vou apresentar para vocês o amplificador Spotify A6 da Rovertec. Atualmente esse daqui é o amplificador mais vendido da Rovertec, por já vir com conexão com a internet e o Spotify embutido dentro do amplificador, o que facilita bastante a vida, caso às vezes você não esteja com o celular perto, então você pode controlar o Spotify já dentro do amplificador mesmo. No mais, ele vai embutido na parede, como os outros amplificadores. Ele possui também uma saída de 50 watts no total, a saída é estéreo, então o lado esquerdo tem 25 watts, o lado direito tem 25 watts também, totalizando 50 watts. O amplificador A6 ele possui entradas Bluetooth, cartão SD, entrada USB, entrada auxiliar, e a grande diferença desse daqui para os outros é que ele possui também conexão com a rede Wi-Fi. Ele não tem entrada de rede internet, é somente Wi-Fi. E isso possibilita que você tenha alguns aplicativos que outros amplificadores similares não têm. Então, por exemplo, no caso desse amplificador, ele já vem com o Spotify embutido dentro dele. Eu estou acessando aqui, então ele já entrou, está dentro do Spotify, é só fazer o login e será possível controlar todas as funcionalidades do Spotify internamente. E também você pode controlar o Spotify via Wi-Fi, pelo smartphone e também pelo Bluetooth.